Vamos entrar no clima natalino, porque Palhoça, na Grande Florianópolis, acende hoje a tradicional iluminação. Suzan Rodrigues está lá e conta pra gente como é que tá. Fala, Suzan. Muito boa noite pra você. Essa é a pré-abertura do Natal de Palhoça 2024, viu, Márcia? Uma boa noite para você e para quem nos acompanha por aqui. O clima é de expectativa para o acendimento das luzes de Natal. Inclusive, nesse momento, começa a contagem regressiva para que essa praça, a Praça 7 de Setembro, no centro da cidade, fique totalmente iluminada. E eu vou deixar vocês com esse espetáculo que é o Natal de Palhoça. Muitas famílias aqui na praça aproveitando esse momento. Crianças do Centro de Atenção Especial, a criança fazia uma apresentação linda agora no início. E como vocês podem ver, o clima de euforia por aqui. Tem até neve nessa praça, viu, Márcia? Claro, neve artificial para que as crianças se divirtam. E o coral vai continuar por aqui apresentando as músicas ensaiadas ao longo de todo o ano. O prefeito de Palhoça chegou há pouco, falava da expectativa da cidade para esse momento. Isso porque essa é a pré-abertura do Natal de Palhoça. Na semana que vem, dia 6 de dezembro, vai ser a abertura oficial com a chegada do Papai Noel, momento em que o prefeito entrega as chaves da cidade ao Papai Noel, que deve comandar ao longo desse mês de dezembro. A decoração está lindíssima, viu, Márcia? Temos a árvore de Natal iluminando o centro da praça e todas as árvores aqui também iluminadas. Muitas crianças conversavam aqui com a nossa equipe falando dessa expectativa para o Natal. Claro, a expectativa para o presente também, mas a expectativa também para ver o Bom Velhinho na semana que vem. Muitas atrações estão marcadas para o Natal em Palhoça. Ao longo de todo o mês vão ter atrações tanto aqui na praça quanto nos locais culturais da cidade. A prefeitura preparou um cronograma completo e, como vocês podem ver, pessoal muito animado por aqui para esse Natal 2024, viu, Márcia? E o tempo ajudou, né, Suzan Rodrigues? Não chove aí no local, porque chegaram a pensar em cancelar, adiar, e o tempo ajudou, né? Exatamente, havia esse receio em relação à chuva, afinal ontem tivemos uma tempestade forte aqui no município de Palhoça, mas a chuva foi caridosa aí com a cidade, deixando esse espetáculo ainda mais lindo. Eu vou chegar aqui pertinho do coral para que vocês sintam um pouquinho também do clima, da música que essas crianças estão trazendo aqui para a cidade. Vou pedir para o Marco Aurino mostrar para vocês também, para eles darem um tchauzinho aqui para a câmera, porque o pessoal está bastante animado. Muitos pais, claro, né, fazendo imagens, vídeos. Ó a criançada aí, ó. Que bacana. Tá aí. Valeu, Suzan Rodrigues e Marco Aurino. Que bacana.